Fala, meu amigo pescador e pescadora! Hoje eu trouxe uma novidade bem legal para vocês aqui na loja Espaço Pesca, no canal Espaço Pesca. Loja feita de pescador para pescador, hein, pessoal? Você que pesca em pesqueiro, você que gosta das pescarias ultralight e até mesmo você que pesca de fly, essa skin aqui é bacana demais para você. Você vai gostar muito, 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 muito. Novidade da Lizard Fish, lançamento no mercado. A isca chama-se 3D Little Crank. Vamos aqui na bancada, você vai ver. Olha só que bacana. Pessoal, só um recadinho importantíssimo para você, o vídeo já vai continuar. Nós estamos com a mega promoção em comemoração ao Dia do Pescador. Aí nós vamos estender isso até dia 15 de julho. De hoje, 30 de junho a 15 de julho, compras acima de R$500 lá no Espaço Pesca, automaticamente 5% de desconto. Compras acima de R$1.000, 10% de desconto automático. Fora o desconto que já existe lá de 5% para pagamento à vista. Então, se você fizer compras, por exemplo, de R$550, você tem automaticamente mais 5% de desconto. Vai pagar à vista? Mais 5%. Compras acima de R$1.000, você tem 10% de desconto automático. Fora o desconto à vista, que tem mais 5%. Aproveita, pessoal. Não é cupom, não é nada, é automático. Comprou acima de R$500 na loja até dia 15 de julho de 2021, você tem 5% de desconto. Acima de R$1.000, você tem automaticamente 10% de desconto. Corre, é só até dia 15 de julho, pessoal. Valeu! Olha o tamanho dessa isquinha, pessoal. É uma isquinha de 2,6 centímetros e pesa 1,2 gramas, pessoal, bem levinha, tá? Pescaria pra você fazer com molinete, tá? Dificilmente você vai fazer essa pescaria com carretilha, pescaria pra você fazer com molinetinho, material ultralight, varinha aí de 6 libras, 7 libras, vai bem demais, tá? Eu testei essa isquinha no pesqueiro, rapaz, pega tudo quanto é tipo de peixe no pesqueiro, que ela fica extremamente atrativa, tá? Funciona demais. Um amigo meu, inclusive, pegou ela, colocou ela na linha do fly e usou também. Foi bem pra caramba. Arrebentou de pegar com ela, tá? Pescarias aí, daqueles onde você tem ali aquelas tricaiadas, tanto de robalo quanto tucunaré, também funciona pra caramba, tá, pessoal? Pescarias aí, pra você ter uma ideia, e de trutas, pessoal. Pescaria de truta arrebenta também. Vai bem demais. Vamos parar de enrolar. Deixa eu mostrar para vocês na prática aqui a isca. Na prática não, né? Na mão aqui para vocês verem com mais detalhe. Vou abrir uma por uma, tá, pessoal? Para vocês verem. São 5 cores disponíveis. Essa aqui é a cor 01. Cor 01. Olha só que belezura. Cor 01, tá, pessoal? Cor 01. Esse é muito bacana, né? É muito bem feita. É uma isquinha muito bem feita. Realmente é diferente aí. Essa 3D Little Crank da Lizard Fish. E para essas pescarias que eu te falei, eu já posso te falar. Testado e aprovado, tá, pessoal? Pescaria de tricaiada. Pescarias aí para quem gosta muito de pescar com fly, né? Ou pescarias em pesqueiros. Ficou muito boa. Muito bacana mesmo. Pescaria de truta também vai muito bem. Cor 1, cor 2, cor 3. Cor 1, cor 2, cor 3. É muito bem feitinho, é muito bonito. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Quando eu cheguei com essas iscas em casa, a minha mulher falou assim: nossa, mas que isca linda! Depois eu tava na água e eu tava com um amigo meu pescador e ele tava com a sobrinha dele. Quando eu mostrei a isca, a sobrinha dele virou e falou assim: mas nossa, que gracinha de isca! E é isso mesmo, pessoal. Você que é pescadora, provavelmente do outro lado do vídeo aí você está falando assim: nossa, mas que linda!
dessa isca. Não estou dizendo que homem não gosta não, tá? Porque olha só, eu pesquei com essa isca e ela dá muito resultado, viu pessoal? Muito resultado, é muito eficiente, muito eficiente. E aqui a cor número 5, tá pessoal? São 5 modelinhos. Vou repetir para vocês, 2.6 centímetros, 1.2 gramas, tá? Para você fazer pescarias aí com molinete, material ultralight, pesqueiros, pescaria de trutas, pescaria de tucunarés e robalos, mas triques, tá? Vai bem pra caramba, mas bem pra caramba mesmo, funciona demais a conta, certo? Ó, e no pesqueiro, pessoal, pegou matrinchã, pegou pacu, ó, todos os tipos de peixe que ali no pesqueiro pegou. Ela é muito eficiente, muito eficiente. Tilapa, então, nossa senhora, pega que é uma doideira, tá bom? É isso aí, pessoal. 3D Little Crank da Lizard Fish, lançamento no mercado, acho que vocês não vão nem encontrar em lugar nenhum, aí acho que talvez eu seja o primeiro que esteja divulgando esse material aqui para vocês. Link desse material está aqui na descrição do vídeo e eu vou também deixar fixado no primeiro comentário aí do vídeo. Só clicar, vai lá no Espaço Pesca, você pode adquirir, olhar preço, tudo direitinho, vocês vão gostar demais da conta. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like pra gente que é muito importante. Se inscreva no canal e acione a sinetinha. Valeu, um abraço!